Era aí, peguei apoiado não. Aqui é o 9, ó. 9 do ano, gavião na pegada. Solta, gavião. 9 do ano, ó. Essa aqui é pro meu amigo Pony. Alô, Dudu do Maicel. Bora lá da 3R, o pegador das novinhas do Macau. Bora Bajado, Gol do Pinto. Dei, Túlio Mendes. Flavão. Nego L, Godá. Toda a galera aí. Isso aqui é o gavião na pegada número 9 do ano. Cuida!